primeira vez Novaes foi justamente... Estava tendo aula com a Anise e ela disse: hoje nós vamos a um concerto da maior pianista do mundo, que por acaso é brasileira e chama-se Guiomar Novaes. Guiomar Novaes também foi uma paixão da vida toda, uma paixão musical, desde pequenininho. Thank you.
infinito.